cariocada, beleza? Então, vamos começar o Dia das Mães hoje aqui em alto estilo e com essa mulher aqui, ó, que é muito especial pra mim. E hoje a gente tá vindo, ó, no Parque Bondinho. Então vamos lá, que eu preparei uma surpresinha pra ela, esse passeio tão especial. Então, vamos que vamos. Gente, e o bondinho tá incrível. Olha essa decoração do Dia das Mães que eles fizeram aqui. Se liga só. Você tem esse portal aqui para você tirar foto. Tem ali também, ó, um outro portal com coração. E olha só esse bondinho cheio de flores, né? Porque toda mãe gosta de flor, não adianta. Aqui, ó. Tá incrível ele e a gente vai tirar foto aqui dentro agora. Pessoal, e essa foi a primeira parada que a gente fez, que é logo assim que a gente sai da primeira estação no Morro da Urca. Agora a gente vai caminhar para o outro lado, que lá tem mais coisa para fazer também, e a gente vai até o Pão de Açúcar, que lá também tem mais coisa. Então se liga aí, ó, que só tá começando o diazinho com ela aqui, ó. Vamos que vamos! Então, carioca, aqui no Morro da Urca ainda tem muita coisa para você fazer. Ali no meio tem um teatro e aqui também, olha só, tem várias lojinhas muito interessantes. Tem até uma loja da Havaiana aqui, ó. Olha lá, a loja da Havaiana. E se você quiser, cara, tem loja de roupa também, tem os lugarzinhos para vocês comerem. Loja do Flamengo não pode faltar. E também tem a embaixada aqui, ó. Um lugar perfeito para você tomar café e almoçar também, ou petiscar. Mas a gente vai, ó, direto para lá, ó, pro Pão de Açúcar. Vamos que vamos. Pessoal, e olha só, o bondinho está em obra, pessoal. A gente pode ver aqui alguns tapumes verdes. Aqui vai ser a tirolesa. E lá também, naquele pontinho verde lá de cima, também é obra. Então vai vir uma tirolesa aqui, animal demais. E eu vou falar, eu já tô muito ansioso e eu juro que no dia eu vou trazer essa mulher aqui pra poder descer na tirolesa comigo, hein? Ela vai descer sim. E vai ser animal essa tirolesa, cara. Se liga só nisso. Pessoal, e um lugar imperdível aqui no bondinho é no que no Morro da Urca tem uma via verde. E nessa via verde tem uma árvore que é chamada Árvores dos Desejos. Então você tem que passar no meio dela e fazer um desejo que o dinheiro não pode comprar. Então, olha só como é que ela é. Minha mãe já foi aproveitando, ó.
passou aqui no bondinho Pão de Açúcar. A gente agora vai partir para uma taberna portuguesa que se chama Sardinha e ela fica lá no Leblon. Então agora a gente vai estar partindo para lá, né? Isso aí. Vamos que vamos. Pessoal, a gente chegou no Leblon agora. E cara, olha essa taberna portuguesa que é a Sardinha. Olha só como é que ela é muito maneira. Atenção, além da decoração muito linda, é esse cardápio e os nomes, né? Olha só, punheta de bacalhau, tem para os putos, para encher a mula aqui em cima, tá vendo? É um cardápio bem típico mesmo e ele é bem vasto da cultura portuguesa. E uma coisa que não dá para sair daqui sem experimentar é o pastel de nata, pessoal. Então, já tô doido para experimentar isso. Então, vamos que vamos. Pessoal, acabou de chegar aqui agora a nossa punheta de bacalhau. Olha aqui, o prato perfeito. Chegou também a nossa sardinha frita aqui. E o que me mais chamou a atenção foi a empada de bacalhau, que ela é de massa folheada, pessoal. Olha só, deve ser super leve. Muito bom. E eu tô passando esse dia maravilhoso com essa mulher aqui, ó. Mega especial pra mim, ó. Dá um tchau, mamãe. Pessoal, a gente acabou de pegar a sardinha agora. E cara, que sardinha maravilhosa. E ela é feita com farinha de arroz. A gente botou esse molinho aqui, que é uma maionese temperadas, e cara, tá muito bom. A gente foi logo nela porque ela tava dando um cheiro na mesa sensacional. E a minha mãe ali também, ó, aprovou também, ó. Muito boa mesmo, cara, gostando bastante, sensacional demais. Agora a gente vai experimentar também a punheta de bacalhau. Pessoal, se liga nisso, o quanto de recheio que vem nessa empada. Olha só isso. E fora que a massa dela é muito leve, muito leve. Não é aquela massa paçocada, não é aquela que te sufoca. Você consegue comer tranquilo. Eu não gosto muito de empada por causa disso, porque fica muito paçocado, você parece que prende aqui. E essa empada é totalmente diferente, muito mais recheio. E o recheio é cremoso por dentro. Cara, 10/10, a melhor empada que eu já comi na minha vida. Muito boa. Olha só o detalhe desses pratos. O meu, ele é um pouquinho mais simples, mas olha só esse daqui. Que perfeição, gente. Simplesmente incrível. Ainda vem acompanhado com essas batatinhas aqui, ó. Top demais. Muito perfeito. Pessoal, para nossa sobremesa, um pastelzinho de nata com um gelado agora. Uma farofinha ali, ó, crocante. Perfeito demais. E a minha mãe também vai me acompanhar nessa, ó. Vamos ver se esse pastel de nata é bom mesmo, hein. O vídeo vai ficando por aqui. Feliz Dia das Mães para todas as mamães desse Brasil. E cariocada, dá aquele like.
comenta aqui como que foi o seu Dia das Mães. E claro, inscrevam-se no canal. Valeu, até a próxima!